Boa viagem. Nossa, eu sou um cara na cabeça. Opa! Só pra assustar, só nossa. Do Jobs. Tá vindo. Medo, vocês me esperam. Que isso? Tá Prepare-se pegando para meu virar à carro aqui, direita. demora e tal. Eu pareci que Vire já à tava indo embora, direita não e vou rodar. depois vire à esquerda. Ah, esperou, né, velho? Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a primeira saída. Muito carro azul aqui nesse país. Saia agora. O nome do hotel, né? Siga em frente. Okusato. Okusato. Olha os caras jogando um basquete ali do outro lado ali, ó, PJ. É basquete? O que os caras estão fazendo ali, velho? E de um lado pro outro. Aonde que eu tô vendo? Ali na frente. Atrás daquele trailer ali agora. Vai pra direita aí. Os caras tão dançando, velho. É. Acho que é tipo dancinha de cheerleader. Ah, não, tô jogando ali. Basquete ali, ó. Tem um cara com uma bola ali. É, tô treinando basquete. Um fica botando a bola de um lado pro outro e os outros só ficam fazendo um gingado. Nossa, meu jogo travou tudo. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino. Nossa, o meu que tá nesse buraco aqui na esquerda, velho. Um buraco aqui, ó. Tá dentro da fábrica aqui, bicho. Desfruta da viagem. E agora pra carregar, pra enganchar essa porra que meu caminhão vem todo torto. Ah, vamos de novo. Vou ter que baixar, cara.
Bom, vamos encontrar uma nova rota. Acho. Eu vou entrar nessa primeira, só pra fazer um caminho diferente. Okay, né? Recalculando a rota. Na rotatória, pegue a terceira saída. Que negócio de direito aqui? Tem um negócio de foto ali também. Na rotatória, pegue a primeira saída. É. Mas não dá pra entrar ali, dá? Né? Então como é que faz pra entrar ali pra ver esse negócio de foto? Não, você tem que ter uma... Você posiciona saia o agora. E tira uma foto de modo que aquilo apareça no ângulo da foto. Aí você faz o negócio que é sobre o filme e se ela tá de mandar lá. Cada cidade tem um meio de pontos desse. E aí você completa um ponto e você ganha um ativement lá. Um na rotatória, pegue a primeira eles saída. Vão para sua galeria de fotos e você pode publicar lá no World of Trucks. Saia também. Agora. O problema nosso aqui, né? Você pode sentir que é, aqui. Nossas fotos são pretas, hein? Deixa eu ter feito. Eu acho que você tem que entrar naquele modo de foto também. Tá? Ai, ai, ai. Siga em frente. Como você chover? Tá chovendo dentro da água aqui que pegou a carga lá na. Aquele lugar lá. É uma coisa que a gente tem que dedicar uma atençãozinha. Além de chover, não é uma hora, né? É, depois que a primeira chuva vai, até fica sincronizado, mas tipo uma... Na rotatória, pegue a primeira saída. Rapaz, eu tô andando aqui atrás do DJ. Saia agora. Vai, ele é setoso. Mas sou eu que sei, porra. O DJ tá na frente. Ah, é? E é. Eu. É o copo, puta merda, que devia ter. Ah, eu elogio, obrigado. Eu sabia. Siga em frente. Agora tu vai se arrepender dessa vez. Não vou poder falar mal de mim. Eu vou prestar atenção em dobro agora. Parou. Siga em parou frente. Parou de chover, né? Se é isso que você falou, parou a chuva, foi parou. É isso mesmo. Mantenha-se à direita. Ih, aquele pedaço que a gente só paga na saída.
Há um movimento aí na frente. Aham. Uhum. Pra esquerda. Partiu. Nossa, o cara com os carros se batendo aqui. Quase que os aí se batendo. Continue à direita e depois opa. Ele tá mandando sair pelo posto aqui, né? É. Será que voltou a opção ruim, ó? Pegue não, não, acho que é bug, né? Ah, nem que... Calculando uma nova rota. Pois é, muito rico aqui na frente tá uma bosta. Mas como é que ele tá andando aqui, né? Deve Bom. Ser a assação, né? A assação com certeza não. Então. Pimenta preta, pimenta branca. Páprica doce, páprica picante. Ela fica bem verde, fica bem verde. Então. Aí o processo de cozimento, quando você passa a maionese na capinha, naquela. Segundo. Aí fica um pouco crunch. E dá pra fazer na air fryer sem óleo. Vem cá de gado aqui, todo mundo tá no frangó. Frangó, é isso, né? Segue pro processor aqui. É o frango lá e o frango lá. É? Cara, não sei nem o que vocês estão falando então. São os dois maiores direitos de tráfego de clientes que tem no Brasil. Então, o Graal e o frango lá. Rapaz, tem uns carros velhos aqui nesse lugar. Uns carros quadrados dentro do governo. Tá
pesado o trânsito aqui. Pois é. Consigo chegar em vocês. Mantenha-se à esquerda. Ai, meu filho, o Andam sai da frente. Tá abaixo da velocidade da via. Olha o Tesla, chega até um telão, pode ter um Windows instalado no Tesla. Olha lá o papel de parede. Cara, dá pra ver o fundo de tela da central de controle. A liga farola, dá pra ver tudo lá dentro. Ai, tu não sai da frente, caralho. É, vai frear aqui pro pedágio. É, agora acabou, embolou tudo de novo. Caralho, eu não vi essas. Quase que eu dei nasci. Quase que eu bati com tudo naquela merda. Não vi. Foi nós, não, não fiz nada. A gente não. Fechou o trânsito. A gente tá dirigindo bonitinho. O caminhão aqui. Lugar legal aqui, né? Beira da estrada, presente. Olha o Jossi ali embaixo ali. Ah, pega bateu aqui, fecharam a via, cara. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Bam. Pegue a saída à direita. Dentro do galpão. Prepare-se para virar à esquerda. Segura aí, PJ. Vire à esquerda. Acabou-se. Ai, maluco, isso aqui não é... é um degrau aqui, rapaz. Tem. Onde é treino? Eu acho que é dentro desse Paranauê também. Deve ser. Estão no mesmo lugar do copo, o PJ? É. Deixa eu passar isso. Assim.
helicóptero está com dificuldade. Oi? O helicóptero está com dificuldade. Por quê? Ah, sei lá, tá passando um terno aí de casamento. Não sou eu, pô, já entreguei, velho. Ah, eu pedi? Faz tempo. Ah, esses tempos também tá igual, pô. Eu não tô entendendo o que o copo tá gerando tanto aí. Caralho. Sabe que isso não é pra subir o caminhão, né? Quem disse? Ai! Vai dar merda. Acho que é SCS que disse, viu? Oi? Acho que foi SCS que disse, viu? Acho que foi. Vamos sair. Nada aconteceu. Oh, caralho! Acho que tá entregando aonde essa porra aí? Já tava quase saindo do outro lado lá. É! Agora que eu vi. É. A não entrega? É não, é aqui. Mas só que é ao contrário. É de frente. Ah, tá. Olha que coisa. 10 anos que ficou assim. Ah, não deu pra ver ali o negócio que ficou. Ah, nem vi. Tá bem fácil. Tá bem clarinho, pô. Não tá aquele estourado, tá bem de boa de enxergar. Dentro do negócio. Até pro jeito mais difícil, o negócio é o jeito mais fácil. Ainda falou do PJ. Duas horas, né? O mundo não dá voltas, né? Eu diria. A porta. Ele capota. Vamos mais? Podia. Pode ser mais uma rápida. Mais um, então. É, eu Faz uma aí que eu vou comer o bagulho rapidão. Ah, então a gente espera aí, pô. Ou, bom, vamos fazer um negócio. Faz uma esses estão, eu tenho mais entrega aí, vai fazendo. Muita cena achada.